Atenção, galera, já estamos começando aqui na Duas Barrinhas. O povo já está aqui, ó. Cada um com as armas na mão já para começar a guerra aqui no campo, entendeu? Guerra com muita paz. Na realidade, o solo tropical ou o clima tropical, de uma forma geral, não tem aptidão plena para plantas anuais. A nossa aptidão plena é para plantas arbóreas perenes. Se você observar qualquer árvore dessa que está aqui, você vai observar que ela não precisa da adubação. Claro que dentro do sistema produtivo de alto rendimento você tem que dar um suplemento, mas fora isso ela não precisa. Mas se quando você pretende plantar uma planta, inclusive que não é tropical, e uma planta anual, aí sim você precisa fazer alguma coisa para melhorar esse solo, né, a fertilidade do solo. Mas de uma forma geral não precisa. Aqui no SAF, apenas as plantas mais exigentes a gente faz adubação. As outras, elas vão ter que melhorar o solo, concentrar esses elementos nutrientes no ponto perto dela. É isso que ela faz. Ela pega as raízes profundas, vai buscar sais minerais e água, traz para a superfície na forma de folhas e galhos, isso cai, a microbiota e a mesofauna do solo trata isso. A gente chama isso de todo esse revolvimento, toda essa transformação de reciclagem biológica de nutrientes. E aí ela melhora o solo. A gente usa esse sistema, inclusive, para melhorar o solo, né? Você tem áreas degradadas, você consegue melhorar essas áreas, usando apenas plantas. Então, considerando que o ambiente tropical não tem aptidão plena para plantas anuais, as plantas anuais a gente dá uma condição especial para ela. Precisa gastar um pouco de energia no começo. Mas se aqui, por exemplo, nesse ambiente, fosse um ambiente totalmente já transformado pela agrofloresta, eu nem precisaria trazer nada. Eu podia plantar meu alface, minha couve, plantar o meu tomate aqui sem problema nenhum. Mas como essa condição não está legal, a gente precisa fazer essa correção, né? Uma correção do solo. Por exemplo, esse solo tem apenas 0,2 centimol de carga por decímetro cúbico de cálcio. Só para vocês terem uma ideia, acima de 4 é considerado alto. Acima de 4, tem 0,2. Então, não tem nada. Se você observar essas plantas que já foram plantadas, esse coqueiro tem mais de um ano que foi plantado. Como é que tá? Olha ali, ó. Por que ele não se desenvolve? Porque o solo é pobre. Aqui tem 0,3% de magnésio. 0,3 centimol de carga de magnésio. O ideal é acima de 1, então está pobre também, né? Muito baixo o magnésio. Aí a gente precisa fazer uma correção desse solo. O que é que a gente usa? Um elemento natural, calcário, simples assim, né? Cálcio e magnésio. Uma vez feito isso, as demais coisas a gente consegue no próprio local. Aí a gente usa a técnica da mesma forma que uma floresta faz. Por exemplo, quem é que traz nitrogênio para uma floresta? Você já viu em algum lugar alguém passar na pista assim, olhar uma floresta e dizer assim, poxa, aquela planta ali está com deficiência de nitrogênio. Já viu isso em algum lugar? Não, eu vou adubar aquilo que está faltando fósforo. Você já viu isso em algum lugar? Olha, está faltando potássio. Não existe isso, existe? A mesma coisa a gente utiliza aqui. Não é necessário NPK. É uma grande balela a utilização de NPK. A gente vai fazer tudo isso aqui vai produzir comida sem precisar de 1 grama de NPK. Ok? Joia. Máximo um ano e se ficar 1 ano e meio é muito. Mas 1 ano e meio já produz tanto mamão que isso. Mas na hora que saiu o mamão, daqui desse espaço, você vai ter que ter uma outra coisa aqui. Outra coisa agora. Bora tirar a raizinha daqui da bananeira, só as raízes. Porque tem que tirar, né? Já achou, foi? Cadê? Bora, Uma colherinha. Moringa? Essa é uma planta, uma das mais completas do planeta. Moringa. É igual você está tomando vitamina de A a Z. Duas garrafas. E os cosméticos?
tá cheirosinho isso aqui. Ah, tá. Ué? Tá filmando por ficar trabalhadora. Não, a gente tá abrindo o quadro, daí a pessoa... O fósforo, qual é a medida, professor? Ali. Ninguém tá competindo com ninguém aqui. Ali a gente coloca 200 gramas de fósforo. 200 gramas. Não era isso. Eu acho que não rima com natureza. Profissionais É o segredo do... Por que, Daninha? Olha, ele quer te filmar, trabalha, moleque. Nesse ambiente, ela é daninha. Daninha. Viu? Chegou em casa, estava sem água. A bomba pifou. Para variar de novo. Ele foi para lá.